Fala pessoal, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos a mais um programa A Hora do Consumidor. Você já sabe, seu encontro comigo, quarta-feira, às 20 horas, ao vivo. Aonde? Aqui na nossa TV web, tudo Praia Grande Litoral. TV que é Rádio TV. Rádio TV, tudo Praia Grande Litoral. Quarta-feira, 20 horas, ao vivo, sempre um tema da nossa área, que é a sua área, a área de todos nós, a área envolvendo consumidor. Quero te receber aqui no programa de hoje, dizer a você que só não acompanha o programa se não quiser, porque nós estamos no Facebook, no YouTube, no Twitter e logo mais no Instagram, no Facebook, no YouTube, isso, e logo mais no Twitter, não é? Lá no Hora do Consumidor. Então, mande a sua pergunta, tire a sua dúvida, esclareça o seu assunto. Esse programa tem por finalidade levar até você informação de qualidade, né? Informação de temas que cruzam o nosso caminho no dia a dia. O programa de hoje, cujo tema guarda relação com consórcio e financiamento, foi uma sugestão sua, né? Uma sugestão de quem nos acompanha aqui. Então, eu falei, e eu sempre falo, manda pergunta, faça sugestão de pauta para o programa. Se não tiver nada a ver com o consumidor, a gente vê como é que resolve, né? Mas se tiver alguma coisa a ver com o consumidor, eu acho que quase tudo guarda relação com o consumidor, a gente coloca aqui no programa, a gente aproveita para falar na hora do consumidor. Então, hoje, vamos trabalhar aqui, eu quero fazer de uma forma muito didática, um bate-bola com você que está aí do outro lado, me ouvindo, me vendo, sobre consórcio, sobre financiamento. Eu tenho certeza que você já ouviu falar destas duas expressões e talvez já tenha até participado de algum grupo de consórcio ou aderido a algum financiamento, contratado algum financiamento, mas será que você sabe quais são as diferenças de um e de outro, prós e contras de um e de outro, o que nós temos? Não é? Consórcio e financiamento, obviamente, não podem ser a mesma coisa, não são a mesma coisa, se prestam a finalidades distintas ali. E qual é a característica de um, qual é a característica de outro? Vamos primeiro começar dizendo a você, e talvez isso possa ser o que te levou a contratar um financiamento ou a buscar um consórcio, que é a burocracia. Aonde eu tenho burocracia? Aonde eu não tenho burocracia nestes dois institutos? Me parece que há uma burocracia em relação ao financiamento. Por quê? Você pode estar falando, ah, Quaresma, mas que burocracia é essa em relação ao financiamento? Eu contratei com tanta facilidade o financiamento. Aliás, eu estou lá no Bankline, né, do meu banco, clico e já tenho aquele financiamento contratado, o dinheiro cai na conta, na hora. É verdade, há, para muitos desses financiamentos, uma facilidade, uma praticidade na contratação desse serviço. Mas, dependendo do financiamento que for se fazer, não vamos aqui pensar apenas nesse financiamento, ah, eu preciso de R$1.000 emprestado do banco, R$2.000, R$3.000, R$500, e eu clico lá e já cai o dinheiro na minha conta, porque eu tenho um financiamento pré-aprovado. Mas e se o meu financiamento não for pré-aprovado, ou se eu não tiver um crédito pré-aprovado no banco? Será que o financiamento é simples, é fácil, sai rápido? Vamos pensar aqui num financiamento de veículos, num financiamento, né, de automóvel. E se eu pensar num financiamento imobiliário? Hoje eu respondi a um cliente numa ação que tratava de uma compra e venda de imóvel, ele falava o seguinte, olha, eu optei por me capitalizar e reunir o dinheiro ao longo de um ano do que fazer o financiamento, que demoraria pelo menos uns 5, 6, 7 meses para liberar o valor. Por quê? Porque há uma série de exigências, uma análise criteriosa de documentos, né, na documentação, de tal modo que isso não acontece tão facilmente como muitos imaginam. Como eu disse, para alguns financiamentos a coisa vai bem,
É simples, é fácil, é prática, é rápida. Leva em consideração, claro, o perfil do consumidor. Ah, ele tem um perfil de crédito positivo, né? Ele tem aquela pontuação chamada credit score alto. Então, algumas etapas ali já são absorvidas, já são suprimidas, vencidas, beleza. Mas, para outros financiamentos, né, de valores mais significativos, financiamentos que não têm esse crédito pré-aprovado, a exigência é sempre maior. E lá no consórcio, eu vou fazendo um bate-bola, assim, falando do financiamento, falando do consórcio, vai em um, vai em outro, para você ir acompanhando e entendendo, né, analisando aqui, descobrindo quais são as características de um e de outro. Mas no consórcio, se você já participou, sabe, não há burocracia alguma. Depende de você querer participar de um consórcio. A gente tem consórcio do quê, não é? A gente tem consórcio de imóvel? Temos. A gente tem consórcio de veículos? Temos também. Mas há consórcios mais simples até. Consórcios relacionados a eletrodomésticos, a produtos, né, do nosso dia a dia que podem ser adquiridos mediante cota de consórcio. Então, neste caso, basta que o consumidor queira participar do consórcio e, portanto, faça a sua adesão, faça a sua inclusão em algum grupo de consórcio, né? Ele passa a ser um consorciado. Claro, uma outra diferença aqui, ou nesse ping-pong aqui, algumas características que a gente precisa sempre ir trabalhando. No consórcio, você vai pagando e não necessariamente tem o bem consigo. Né? Ah, eu comecei, entrei no consórcio agora, nesse mês. O consórcio tem, sei lá, 5 anos, 6 anos, eu vou pagar isso, se for 5 anos, por 60 meses. São 60 prestações. Eu posso ter sorte e ser contemplado nos meses iniciais, né, nos primeiros meses, ótimo. Ou eu posso dar um lance e ser contemplado também, para pegar a minha carta de crédito. Mas se eu não estiver com muita sorte, não der lance, pode ser que este consórcio, pode ser que eu só seja contemplado neste consórcio ao final dos 5 anos. Ou seja, eu não podia, e acho que essa é uma dica interessante, estar com muita pressa para ter aquele produto, para adquirir aquele bem. Porque eu te digo, se você tem pressa, se você tem, né, urgência ali na aquisição daquele produto, consórcio não vai ser a sua melhor opção. Ah, mas é uma opção mais barata. É verdade. O consórcio é mais barato do que o financiamento. Por quê? Porque o consórcio não tem juros. Não se cobra juros no consórcio. Ah, não, mas eu pago tanta coisa. A gente já vai falar disso logo mais. Mas eu não tenho cobrança de juros no consórcio. O que, obviamente, é da essência do financiamento. Seja qual for. Ah, mas aquele lá que eu fiz no Bankline, que era só clicar e o dinheiro já caiu na conta. Eu tenho cobrança de juros, uma coisa tão simples assim? Claro que eu tenho. Porque os juros, pessoal, ele acaba sendo calculado com base em duas vertentes, aqui, em duas ordens de grandeza, não é? Que são o risco e o prazo. Quanto mais tempo eu demorar para devolver o dinheiro ao banco, que foi o meu agente financeiro aqui, quem me emprestou aquele dinheiro para eu comprar o meu automóvel, para eu comprar o meu imóvel, para aquele dinheiro cair na minha conta, quanto mais eu demorar, mais juros eu vou pagar. E quanto maior for o risco para o banco, mais juros ele vai cobrar também. É por isso que é interessante aquela ideia do cadastro positivo. Ah, mas o cadastro positivo muda a taxa de juros do consumidor? O que cada consumidor pega não é então mais igual? Claro que não. Por quê? Porque eu vou cobrar mais de quem oferecer mais risco. E eu vou cobrar menos de quem oferecer menos risco. Aí eu só trabalho a outra variável. Ah, eu vou pegar 50 mil reais emprestados para devolver em 1 ano. Legal. Taxa de juros
compatível ali, na verdade, calculada sobre 12 meses. Aí eu vou pegar 50 mil reais para devolver em 3 anos. Taxa de juros maior, calculada com base nesse período de 3 anos. Então, no financiamento, é da essência do financiamento a cobrança de juros, porque eu tenho alguém, né? Quem é esse alguém? O banco, ou o agente financeiro, a instituição financeira. Eu tenho alguém que me empresta o dinheiro para que eu possa comprar aquele bem. Ah, estou comprando um carro zero lá na concessionária, o carro custa 50 mil reais. Eu tenho 20 mil, ou na verdade eu nem tenho 20, não tenho nada, mas eu tenho um carro que vale 20 mil. Eu dou meu carro antigo como parte de pagamento e vou financiar os outros 30 mil. O banco entrega os 30 mil para a concessionária, que com os meus 20 mil integraliza o preço e, portanto, permite que eu receba já, né, imediatamente, o automóvel. Já saio de lá no carro novo. Agora, vou pagar ao longo de 12, 24, 36 das vezes que eu fizer o financiamento, aquelas parcelas que têm juros. Ah, mas os juros não é mais ou menos o mesmo, não é sempre a mesma coisa? Não, não é. Aliás, né, e aqui eu acho que é interessante também, mais uma dica, sempre é bom a gente ir permeando com dicas, eu estou de olho aqui para ver se tem perguntas, se tem algum comentário, fiquem à vontade para interagirem conosco, o nosso produtor está sempre alerta, sempre atento, aí o Tatá está de olho aqui também nos comentários, mas eu aproveito aqui para dizer o seguinte, primeiro, vamos quebrar esse mito aqui, né? Vamos desmistificar essa ideia, não é igual, juros de um, do outro, banco A, banco B, banco C, financeira, não é. Não é igual. Qual é a dica que eu dou para você? Acesse o site do Banco Central, BC, Banco Central, bc.gov.br. No site do Banco Central, você vai verificar qual é, vai descobrir qual é a taxa média de juros praticada naquele mês no mercado financeiro. E ali, então, portanto, você tem um referencial, você tem uma ideia para saber se o preço que está sendo, se a taxa de juros que está sendo praticada naquele teu contrato está dentro ou não da média de mercado. Outro aspecto, fique atento ao CET. Mas o que é isso aqui? É o custo efetivo total. Eu não posso considerar apenas nessa comparação a taxa de juros. Ah, tal banco me cobra no empréstimo, no financiamento imobiliário, uma taxa de juros de 7,9 ao ano. Né? Aliás, eu não sei se já mudou, mas estava nessa faixa de 7 a 9 na taxa de juros do financiamento imobiliário. Mudou e caiu bastante, né? Quem tem financiamento mais antigo, fica de olho, estude. Não sei, não tem nada a ver aqui com o consórcio, mas aproveitando o gancho no financiamento, estude, avalie, analise a possibilidade de você fazer uma portabilidade do seu financiamento imobiliário. Ah, o meu contrato de financiamento já vai para 10 anos. Tudo bem, mas de quanto tempo é? Quantos anos são? Ah, são 20, são 30. Bom, se forem 30, você não chegou nem na metade. Se forem 20, você está chegando na metade agora. Qual é a sua taxa de juros? Para depois falar do custo efetivo total. Qual é a sua taxa de juros? Ah, lá em 2011, quando eu fiz, há 10 anos atrás, era de 14% ao ano. Caramba, agora você tem 7, 8%, 9% ao ano. Já experimentou levar, não é? Migrar o seu financiamento ou efetuar a portabilidade do seu financiamento? Ah, mas a portabilidade, aquilo que eu faço no celular, é. Aquilo que você faz no celular, muda de operadora, sai de uma, vai para outra, que te oferece uma condição melhor como consumidor, você pode fazer no teu financiamento imobiliário. Ah, isso dá diferença? Dá. Às vezes você economiza 300, 400, 500 reais por mês. Ah, mas quando eu mudo, eu tenho que fazer avaliação, tem que passar pelo banco, vai vir engenheiro do outro banco. É verdade, aí começa a chegar naquela ideia do custo efetivo total. Por quê? Porque lá no financiamento não adianta eu olhar apenas e tão somente a taxa de juros. Eu tenho agregado à taxa de juros outros encargos, outras despesas que precisam ser consideradas por mim. Por exemplo,
a avaliação do imóvel. Quanto custa a avaliação do imóvel? Ah, custa 3 mil reais. Ah, custa 4 mil reais. Bom, isso dá quantas parcelas? Qual é o valor, né, que eu vou somar aqui para comparar essa diferença? Lá no custo efetivo total tem uma taxa de abertura de cadastro. Eu não sou cliente, eu tenho o meu banco, mas eu estou tomando empréstimo numa financeira com quem eu nunca negociei. Eles não têm as minhas informações, ou ao menos não têm o meu cadastro lá. Vão me cobrar uma taxa de abertura de cadastro, vão me cobrar outras despesas que são necessárias, que talvez no meu banco eu não tenha. Eu me lembro uma vez uma orientação para um cliente, um consumidor, falando para ele o seguinte: ele não entendia, ele não enxergava essa parte. Falava para ele, falava: olha, você vai pegar o empréstimo no banco X. Ah, mas, doutor, como lá se a taxa de juros lá é mais alta? Aqui o meu empréstimo pessoal, não lembro, acho que estava 1,99 e a que eu falei para ele pegar era 2,09, era alguma coisa assim. Falei: como é que eu vou pegar na mais alta? Ah, tem alguma coisa lá com o banco? Falei: não tenho nada com o banco. O problema não é a taxa de juros, é que quando você joga o custo efetivo total, o de 1,99 vai para 2,19. Fica mais caro, porque você é um ilustre desconhecido para esse agente financeiro. Ele vai te cobrar outros gastos, outros valores, que quando você soma tudo, o teu financiamento lá não é mais de, sei lá, 50 mil, é de 53.500, porque tem esses outros encargos. Enquanto que no seu banco é 50 mesmo, porque você não precisa fazer mais nada. Na hora que você vai somar, você está pagando mais naquele cuja taxa oferecida era de 1,99. O de 2,09 acabou saindo mais barato. Então, esse custo efetivo total é fundamental, é importante para que você fique atento a um bom negócio, né? A fazer um bom negócio. Vamos voltar lá para o consórcio, falar um pouquinho mais do consórcio, algumas características do consórcio. O consórcio tem o grupo que eu falei para vocês, tem a possibilidade de ser contemplado ou de dar lance. Agora, eu disse, olha lá no Banco Central, vê a taxa média de mercado naquele mês, naquele período, para aquele produto que você almeja, que você está buscando. Meus caros, façam o mesmo em relação ao consórcio. Veja se aquele consórcio não é uma furada. Ah, mas como é que eu sei isso? Que, aliás, um parênteses aqui, muito do consórcio, né, não avançou o consórcio, para muitos ficou ali estigmatizado, porque em dado período, década de 90, né, meados dos anos 90, muitos consórcios tradicionais simplesmente quebraram, porque virou quase que uma pirâmide ali, né? Quer dizer, não tinha mais, o grupo não era autossustentável. O consórcio quebrou e aí as pessoas perderam dinheiro. Quem não foi contemplado perdeu o bem e o dinheiro. Então, isso estigmatizou um pouco, o pessoal ficou meio com o pé atrás. Então, o consórcio não ganhou mais terreno, né? Não ganhou mais espaço. A linha de crédito, ali, financiamento, acabou avançando bastante. Mesmo pagando mais, como eu já consigo bem na hora, aqueles que tinham pressa ou que queriam para ontem o produto, optaram pelo financiamento. Mas eu estou dizendo tudo isso porque a dica que a gente deu lá no financiamento vale aqui para o consórcio. E vale para o consórcio no seguinte sentido: olha o site do Banco Central. Aliás, já deixa o site do Banco Central ali como um favorito no seu navegador. Fica de olho no site do Banco Central, veja se aquele grupo de consórcio, ou perdão, se aquela empresa de consórcio está cadastrada no Banco Central, se é uma empresa autorizada a funcionar. Consórcio não é assim, ah, eu vou montar um consórcio, vou juntar ali meia dúzia de amigos, estou fazendo consórcio e pronto. Não, é necessário uma autorização do Banco Central, que consequentemente gera uma fiscalização. E essa fiscalização, em tese, diminui os riscos de prejuízo. Ah, mas eu tenho certeza que não... Não, é difícil, né? Certeza a gente só tem da morte. Mas, pelo menos, eu diminuo muito os meus riscos. Então, consulta lá no site do Banco Central. Ah, o Quaresma, você disse aqui há pouco, eu entendi certo, a gente não tem juros lá no consórcio? Não tem. Não há cobrança de juros. Mas não cobra nada no consórcio? Como é que é a matemática aqui, então? Se todo mundo... Se eu tenho que juntar 1.000, nós somos em 50, e cada um dá 20, todo mês eu junto 1.000, e aí? E se alguém não paga? E o
o consórcio não ganha nada com isso? E se alguém morre, como é que fica? Tem muitas variáveis, até porque o consórcio também pode ter bastante tempo. A ideia é outra no consórcio. A ideia é que você, que talvez não tenha aquela disciplina financeira, não consegue guardar dinheiro, adora um boleto, só consigo guardar dinheiro se vem lá o boleto, agora é DDA, o programa lá, e beleza. Porque, do contrário, eu não consigo tirar da minha conta corrente e colocar lá num fundo de investimento, numa aplicação, até que seja numa conta poupança. Eu não consigo programar. Hoje dá para fazer isso facilmente, né? Programa lá todo mês, eu quero que tal dia, R$200, R$300, R$500, o valor que seria mais ou menos o valor do consórcio, entre na minha conta poupança. Se você tem essa disciplina financeira, ou se você tiver essa disciplina financeira, eu sou muito sincero aqui, você não precisa de consórcio. Para que você vai participar do consórcio? Se você guarda dinheiro, se você tem esse hábito, se você consegue se policiar, não precisa. Oi, Dalva, boa noite. A Dalva é nossa telespectadora assídua aqui. Estava na semana passada, está nessa com a gente. Chega mais, manda sua pergunta, participe. Mas eu sei que daqui a pouquinho a gente já vai para o intervalo, mas antes eu quero só concluir aqui e dizer o seguinte. Se você guarda o dinheiro, para que o consórcio? Porque nesse aspecto, claro, o consórcio não tem a cobrança de juros, mas o consórcio tem a cobrança de outros encargos que, obviamente, vão viabilizar esse, né, o funcionamento. Alguém, ninguém trabalha de graça, alguém que está aqui organizando... organizando o funcionamento do grupo, a quantidade de interessados, as pessoas que participam, que aderem, etc. e tal, isso gera um trabalho, isso gera um custo. Quem vai remunerar esse serviço? Obviamente que é o consorciado. Então, não há cobrança de juros? Não há. Mas o que nós temos? Nós temos a taxa de administração, que geralmente é um percentual em cima do valor da cota, em cima do valor do bem. Então, eu pago taxa de administração. Eu posso pagar um seguro. Mas como assim pagar um seguro? Simples. Eu pago um seguro porque pode acontecer ao longo desses 5, 6, 10, 15 anos, depende do tempo do consórcio, depende do que se está colocando ali no consórcio, eu posso vir a faltar, falecer. Como é que fica? Por via das dúvidas, eu embuto um seguro nesse consórcio, na parcela, no valor do consórcio, para que se faltar determinado consorciado, quem vai fazer as vezes dele? Quem vai pagar por ele? O próprio seguro. Né? Então, eu tenho o valor do seguro, quando contratado o seguro, eu tenho a taxa de administração e eu posso ter ainda um fundo de reserva. O que é isso? Vamos imaginar que daquele grupo de consorciados, né, 100 pessoas, 200 pessoas, enfim, algumas delas não consiga pagar a parcela naquele mês. É mais ou menos um raciocínio, quem mora em prédio, em condomínio, que nós temos em condomínio. Lá no condomínio não vem um chamado fundo de reserva, aqui eles chamam de taxa de reserva. O que é essa taxa de reserva? Um percentual a mais, um pouco a mais, que todos pagam para que na falta de um consorciado, não falta onde entra o seguro, mas na inadimplência aqui do consorciado, aquele fundo de reserva seja utilizado, evitando com isso que o grupo pare, impedindo, não é? Evitando aqui que o grupo deixe de prosseguir. A gente esse mês não conseguiu formar o todo, porque 2, 3, 5, 10 não pagaram. Imaginem só, um falhava, é a mesma coisa do condomínio, são 50 condôminos, 2 não pagaram a cota condominial. Se as contas são divididas rigorosamente justas, iguais, alguma conta não vai ser paga. Como é que fica? Não dá. Então é o mesmo raciocínio do consórcio. E ainda, nesse aspecto, para a gente fechar, eu sei que já está dando horário aqui do intervalo, mas dizer a você o seguinte, realmente não tem juros, mas o que pode ter no consórcio é a mudança do valor da parcela,
a oscilação do valor da parcela sempre que houver reajuste no valor do bem, no valor do produto. Ah, era um carro popular que custava 60 mil reais. Beleza. Olha, o problema é que agora, para quem foi contemplado no primeiro mês, no início, né, a gente conseguiu comprar 60 mil, tudo direitinho. Agora já mudou, mudou o ano, mudou o modelo, enfim. Mudou o preço. Não é mais 60, é, sei lá, 65. Isso vai repercutir no valor da parcela? Sem dúvida. Não é juros. Ah, mas aumentou a parcela, teve um reajuste. O reajuste é corolário ali, é parelho, não é? Com o reajuste do bem. Porque se eu mantivesse o valor da parcela com o bem sendo reajustado, ao final, quando viesse a minha carta de crédito, a minha contemplação, eu não conseguiria comprar o bem. Falar, mas a minha carta de crédito é de 60 e agora o carro custa 65. Ah, pois é. A gente não aumentou, a gente deixou tudo como estava, agora não dá mesmo para, com a carta de crédito, fazer a aquisição do bem. Eu me lembro, isso tudo é decidido nas assembleias, né? Tem assembleia que trata disso, as pessoas participam, os consorciados ali participam. Eu me lembro que numa assembleia que eu participei, lá, representando um consorciado, a gente tinha a seguinte situação. Era um determinado carro, ao longo do consórcio, acho que era de 2014, alguma coisa, 2015. Bom, ao longo destes anos, o carro parou de ser fabricado. Então, olha, não tem mais esse carro, né? Quem já foi contemplado, ótimo, mas daqui para frente não tem mais esse carro. Para que carro nós vamos? Aí se deliberou e escolheu outro carro, né? Na mesma linha, mesmo padrão. Claro, não vou sair de um carro popular e ir para um carro de luxo. Mesmo padrão, mas mudava a fabricante, tal, a montadora, né? Beleza. Passa mais algum tempo, esse carro aumenta. E aí, claro, se você tem um grupo de consorciados cuja parcela é de, vou chutar aqui, R$200 por mês, se essa parcela começar a aumentar e ela for para R$400, aquele seu público não é mais seu público. Aquele grupo conseguia honrar o compromisso de uma parcela próxima daquele valor, mais que aquilo não daria. Então, o que se faz, e eu já vi isso, inclusive, acontecer na prática, ao invés de nós mantermos ali o produto, o bem, o carro, aqui como foi o exemplo, se coloca um percentual, porque aí você mantém o valor da parcela e fala, olha, a questão é a seguinte, é que agora o consórcio não é mais de um veículo tal, é de 80% do veículo tal. Então, o consórcio vai te entregar 80% do carro, como se não viesse o bagageiro ou o banco de trás, enfim, você vai comprar 80% do carro, que é o valor relacionado àquela parcela mantida, congelada, não paga, né, com reajuste ao longo desses anos. E se você parar de pagar, como é que fica? Eu vi que eu já estourei aqui o tempo, daqui a pouco a produção me puxa a orelha, acho que a gente pode fazer um intervalinho, na sequência a gente volta para falar dessa situação, pessoa, o consorciado que para de pagar, e o que acontece com o que ele já pagou? Recebe, não recebe, é perdido em prol do grupo? Não sai daí, é rápido, a gente vai fazer um intervalinho, preciso tomar uma água, já estou rouco aqui, uma água rapidinho, e a gente volta na sequência para concluir esse bate-bola, essa análise de consórcio, de financiamento. E eu já vi que apareceu pergunta aqui, manda sua pergunta que na volta a gente vai responder também. Não sai daí, é rapidinho, a gente já volta. TV Tudo Praia Grande Litoral. Odonto Company apresenta Maiores do Mundo. Everest, a maior montanha do mundo. Odonto Company, a maior rede de clínicas odontológicas do mundo. E ser a maior do mundo é uma grande conquista. Mas chegar a esse topo só é possível porque, além da maior, a Odonto Company se esforça em ser a melhor. As melhores condições, as melhores clínicas, os melhores profissionais. É o caso de fazer uma prótese? Vai logo na maior do mundo. Um implante? Vai logo na maior do mundo. Um botox? Aparelho? Não entre em fria. Vai logo na maior do mundo agendar uma avaliação. Acesse o site ou mande mensagem no inbox. Odonto Company, a maior do mundo. Agora vem cá, dá pra desligar o ar-condicionado? Tá um frio, né?
Sabe aquele dia que dá aquela vontade de comer um bolo, mas o bolo da vovó, aquele bolo caseiro e tudo mais? É fácil, é só vir aqui no Bolos Ocean, que aqui tem aquele bolo caseiro que você vai lembrar do tempo da vovó. Aqui no Bolos Ocean você encontra bolos caseiros, bolo integral, bolos com cobertura e cuca. Encontra também bolos especiais, bolos de queijo, torta salgada e pudins. Bolos Ocean. Pronto, pessoal. Não falei que era rápido? Aqui é voando. Aqui. O intervalo é só para tomar uma água mesmo. É rapidinho. A gente vai e volta. Comprei pelo leasing, fiz um mau negócio, a Dalva aqui participando, a Dalva está sempre atenta, ela é, já disse aqui, a telespectadora assídua da Hora do Consumidor. Dalva, vamos primeiro aqui dizer para o pessoal o que é esse leasing, né? O que é o leasing? É uma locação, é um aluguel com opção de compra ao final. O consumidor aqui, locatário, não é? Ele adquire o bem e ao final daquele prazo é determinado, ele, consumidor, pode substituir o bem e falar, olha, eu quero um outro modelo, existe leasing de veículo, existe leasing de maquinário. Na época de máquina Xerox, eu lembro, tinha muito leasing dessas máquinas. Por quê? Porque passava um período, já tinha um modelo mais moderno, às vezes era mais interessante trocar por um novo do que se eu tivesse comprado. Mas o leasing, portanto, o que é? Um aluguel com opção de compra ao final. Ao final, o arrendador vai virar para você e falar o seguinte, olha, você quer me pagar mais tanto e ficar com o bem, consolidar a propriedade, ou a gente substitui, você continua pagando as parcelas e vem um novo bem, um novo produto aí para você. O leasing é isso. Se você fez um mau negócio, depende muito. Ah, ela está me perguntando, mas é pior ou melhor? Depende muito da sua finalidade, da ideia do para que, que você quer o leasing. Né? Se for um produto, se for um bem que você usa muito e que ele pode estar sujeito a quebras, reparos, consertos, o leasing me parece ser uma boa opção, porque você não fica dona daquele que está contigo e pode, ao final, continuar pagando e continuar trocando. No consórcio, lembra, você já não vai estar com bem. Ah, eu preciso para ontem, esquece o consórcio. No financiamento, você vai pagar estes juros pelo preço de ter o produto imediatamente contigo. Se a gente comparasse aqui financiamento com leasing, que são produtos mais próximos, deixando de lado o consórcio, que é diferente, me parece que o leasing tem um valor menor, não é? E justamente por ter esse valor menor, a possibilidade ali de troca de substituição. Agora, se você não pretende trocar, não, é esse carro, vou ficar com ele, é determinado produto, não vou trocar, pode optar ali pelo financiamento, porque não haverá o tal saldo residual. O leasing sempre traz o saldo residual. Eu quero aproveitar aqui a dúvida da Dalva para lembrar o que aconteceu, e isso aconteceu aos montes, não é? No final da década de 90, mais precisamente ali em 99, quando houve a mudança da política cambial, flutuação da moeda estrangeira, em especial do dólar, e os contratos atrelados ao dólar sofreram um boom ali. E muitos contratos de leasing, de financiamento, eram atrelados ao dólar. Consumidor que pagava, sei lá, R$100 por mês de parcela naquele período, com a variação cambial, flutuação da moeda, passou a pagar o dobro, o triplo. Putz, uma coisa complicada, né? Falava, bom, mas como é? Eu podia pagar 100, não posso pagar 200, muito menos 300. E alguns que tinham o veículo no sistema de leasing lá, não é? Ficaram com um saldo devedor corrigido pela moeda estrangeira, que era quase o preço de um carro novo. Falava, opa, aí não dá, né? Porque eu estou comprando, eu estou pagando dois carros e ficando com um, ou no leasing e não ficando com nenhum. Então, tudo isso que precisa ser visto, Dalva, analisado. Agora, se a ideia for de ter o bem e dispensar essa substituição contínua, pode ser o financiamento. Se nem pressa para aquisição do bem houver, pode ser o consórcio, ok? Leasing é bom, tem essa característica. Ah, mas tem leasing de aeronave. Ah, vocês não pensem que as companhias aéreas são donas de todos os aviões, de alguns elas são, de todos não.
A companhia aérea mantém um sistema de leasing, por quê? Porque sai mais barato do que comprar, arcar com manutenção e por aí vai. Ok? Então, aproveitando aqui essa dúvida da Dalva para falar sobre a questão do leasing. Lembra no começo do programa de hoje? Está voando aqui o tempo, eu tenho mais 5 minutinhos só, mas eu quero ainda falar de 2, 3 temas com vocês. Lembra no começo do programa quando eu disse, tem burocracia, né? O financiamento tem, o consórcio não. Eu não disse, mas lembrei depois o seguinte, a questão da negativação. Se você tem um nome negativado, você pode participar do consórcio? Pode ou não? Pode. Não há essa vinculação, né, em relação à consulta de birôs de crédito, se tem ou não apontamento. Isso é indiferente para o consórcio. Então, se você tem alguma restrição, alguma negativação, muito provavelmente você não vai conseguir tomar crédito. Você não vai conseguir contratar o financiamento. É preciso, como se diz no popular, estar com o nome limpo. Né? Então, eu tenho restrição, eu tenho apontamento, eu tenho negativação, dancei. Mas e no consórcio? Consórcio eu consigo. É possível fazer isso. Né? Um outro aspecto aqui que eu anotei também, estou olhando a minha cola aqui para não esquecer nada, é a questão da troca de bens. E aí até parece que a Dalva viu aqui essa minha anotação, porque a troca de bens é um atrativo, é um chamariz lá no leasing. Mas entre consórcio e financiamento, onde eu tenho isso? No consórcio. Como assim troca de bens? Vamos imaginar um consórcio de 6 anos, um automóvel. Dificilmente você vai ter um automóvel idêntico, igual ao longo de 6 anos. Haverá essa substituição, essa troca, pela própria evolução do bem, né? Pela mudança do bem. Mas eu quero um veículo, tá? Não tem mais. Então, essa troca de bens aqui, né? Essa evolução, ela existe no consórcio. No financiamento é o contrário, eu peguei o carro, tenho o veículo, estou pagando e vou pagando, né, até que eu termine de pagar. Depois, mas já tem 3 anos o carro, agora eu preciso trocar, quero vender, ok. Se você for contemplado depois de 3 anos, você vai pegar o modelo novo, o último modelo ali lançado. Né? Então, isso também é importante. 2 últimos pontos... Para nós liquidarmos esse assunto, consórcio e financiamento, se você assistir depois, tiver dúvida, mande para a gente a sua dúvida. Quaresma, você não falou tal ponto. Eu não entendi tal aspecto ali. Manda para mim a sua pergunta. Tira a sua dúvida comigo sem problema nenhum. Eu fui nesse bate-bola apontando, né, as características de um, de outro, que, né, tem um, tem outro. Há um ponto em comum nos dois, que é a existência de multa. Como assim multa? Mas se você deixar de pagar a parcela do financiamento, você vai pagar uma semana depois, um mês depois, não tem multa? Não tem cobrança de juros ali, demora, né? Pela demora no financiamento? Claro que sim. No consórcio, eu tenho a cobrança de multa também? Tenho. Até porque a multa é necessária, pessoal, para prestigiar o bom pagador. Imagina só, se quem paga em dia sabe que quem paga depois paga igual, para que ele vai cumprir aquela data? Vence dia 10. Tudo bem, se eu pagar dia 20? Não acontece nada. Então vou pagar dia 20. Estou sem dinheiro, estou mais apertado no dia 10, vou deixar para pagar dia 20? Não, pode pagar dia 20, só que dia 20 tem multa. Opa, então não interessa, vou pagar na data certinha. A multa pelo atraso, pelo não pagamento, existe tanto no consórcio como existe no financiamento. O problema é que no financiamento você tem, pelo Decreto-Lei 911 de 69, uma ação de busca e apreensão, que é muito mais severa do que a questão do consórcio. Porque no consórcio, antes da sua contemplação, você está pagando e se por acaso você deixar de pagar ou quiser desistir, posso desistir? Posso. Posso deixar de pagar? Posso. É prudente que eu comunique ali, eles falam, perdi o emprego, aconteceu isso, aconteceu aquilo, eu tô fora, eu não consigo mais honrar os meus pagamentos aqui no consórcio. Vou parar, tudo bem. O que diz a lei, né, que é uma lei de 2008 que trata do consórcio? Ela fala que aquele dissidente ou aquele desistente, né, aquele que desistiu do consórcio, ele receberá o valor pago, proporcional, ao final. E ele vai receber esse valor, mas tendo deduzida a taxa de administração ou a taxa de reserva, e se houvesse o seguro,
também o valor relacionado ao seguro, ok? Eu acho aqui do que eu tinha anotado, os apontamentos, que eu comentei de tudo. Respondi a dúvida da Dalva, mas quero que você mande a sua dúvida, faça a sua pergunta, para eu esclarecer no nosso próximo programa. E não se acanhe, mande aqui a proposta de pauta. Ah, eu quero falar, eu quero que se fale de tal tema, eu quero que aborde tal assunto. Manda para a gente. A Hora do Consumidor é feita para você, para te levar informação, te levar conteúdo sobre direito do consumidor. Produção, está tudo visto aqui, está tudo certo? Podemos encerrar, podemos parar? Temos a rádio web, tudo Praia Grande Litoral, você sintoniza lá, fica de olho na programação, só tem musicão, sempre digo isso aqui, porque é boa mesmo a programação, e às quartas, 20 horas, seu encontro é aqui comigo, na Hora do Consumidor. Siga, agora tem mais perfil, tem a Hora do Consumidor 2020 no Instagram, canal do Quaresma, arroba Rafael Quaresma, segue, acompanhe, fique bem informado se esse tema te interessar, se esse assunto, direito do consumidor, for a sua praia, assim como é a minha, ok? Eu agradeço demais a atenção de todos, desejo uma excelente semana e já te convido para o nosso próximo programa, A Hora do Consumidor, quarta-feira que vem, que terá um convidado. Ah, Quaresma, essas duas últimas quartas, só você falou, parece aula, não aguento, não dá, pronto. Semana que vem, convidado comigo, eu só vou fazer surpresa, não vou falar quem é, mas que o assunto vai te interessar, eu não tenho dúvida. Te espero aqui na quarta-feira que vem, estou encerrando, indo lá para a minha aula, você já sabe, termino aqui, começo a aula, o pessoal já está me esperando, então, muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência, por mais um programa Hora do Consumidor, e até quarta-feira que vem, olha lá no YouTube, programa Hora do Consumidor. Programa Hora do Consumidor, tá aí, ó. Valeu, pessoal, obrigado, boa noite, excelente semana, até a nossa próxima, até o nosso próximo encontro, até a nossa próxima Hora do Consumidor. Tchau!